todos, estamos iniciando aqui a sessão de apreciação dos trabalhos do eixo de pesquisa. Serão 8 trabalhos, certo? Eu já vi, todos os apresentadores já estão presentes. Eu sou a professora Ana Luísa, eu serei a moderadora. Cada trabalho deverá se apresentar em aproximadamente 10 minutos. Faltando 2 minutos, eu irei sinalizar. Ok? Nós estamos também com a professora Carla Cristine, ela é uma das avaliadoras, tá certo? Ao final de um bloco de 3 apresentações, ela vai fazer suas considerações, fazer comentários, tirar algumas dúvidas, vai ser uma forma conversada e dialogada. Vamos começar pelo trabalho do Pedro. Pedro, ok? Pode começar? Posso sim. Posso apresentar? Pode sim, pode começar. Eu peço para que todos permaneçam com o seu áudio desligado, tá certo? Fique à vontade, Pedro, pode iniciar. Tá, eu tô pelo celular e vou fazendo aqui e vocês me dizem se tá conseguindo visualizar, tá bem? Vocês estão vendo minha tela? Sim. Só tá um pouco pequenininha. É, deixa eu. Pronto, tá ótimo agora. Tá Oi. inteira para vocês? Porque para mim Tá. tá pequenininho. Mas para vocês tá bem, não é isso? Tá bom. Pode Perfeito. iniciar. Fica à vontade. Então vamos lá. Boa tarde a todos, né? A todas. Me chamo Pedro Camilo, sou discente do curso de enfermagem, né? Da IFPE Campus Pesqueira. Junto com a professora doutora Valquíria Farias Bezerra Barbosa, com a discente do curso Maria Maiara Inês Feitosa dos Santos e a professora doutora Ana Carla Silva Alexandre, nós produzimos o estudo intitulado Análise do Consumo de Psicotrópicos por Indígenas. Esse estudo teve como financiador o Conselho Nacional de Desenvolvimento Científico e Tecnológico, CNPq. E antes de começar a apresentação, eu gostaria de agradecer, né, a oportunidade, parabenizar a iniciativa, falar que em um país como o nosso, onde não se valoriza a educação, né, a ciência e muito menos a enfermagem, nesse momento que a gente está vivendo aqui, é um ato de resistência, né? Então, começo dando os parabéns a todos nós, né, estarmos num momento tão adverso, né, com corte da educação, na pesquisa, com pandemia, com encontros remotos, com essas posturas crescentes, anti-ciência, negacionistas. Então, que nos mantenhamos unidos e fortes, né? E, assim, caso sintam a necessidade de me interromper, para ter alguma dúvida, fazer algum adendo, fiquem à vontade, tá? Não se acanhem. Eu acho que o conhecimento é algo que a gente constrói em conjunto. Pois bem, então, na introdução, né, para contextualizar um pouco sobre o tema, trazemos que os dados do Censo do IBGE de 2010, que nos indica que no Brasil é contabilizado uma população de cerca de 896 mil pessoas autodeclaradas indígenas. Esses povos, eles estão em luta diária por suas terras, né, que são invadidas por fazendeiros, garimpeiros e grileiros, e além disso, eles sofrem com a urbanização das aldeias e as tentativas de aculturação. Essa imagem ao lado é um panorama das queimadas que ocorridas em 2020, né, por todo o país, e mostra algumas dessas terras, desses povos que foram atingidos. Isso revela uma das lutas que esses povos enfrentam, né, e um exemplo mais recente que está atualmente nos noticiários é a ação dos garimpeiros na Amazônia. E todos esses processos, essas lutas, elas desencadeiam o sofrimento psíquico, né? Levam à vulnerabilidade, aos transtornos mentais, e isso resulta na expressiva incidência de depressão, de ansiedade e de abuso de substâncias, assim como suicídios nessa população. Como objetivo, tivemos de analisar, né, o padrão do uso de psicotrópicos nos indígenas da aldeia de Simbres, localizada no território tradicional Xucuru de Pesqueira, em Pernambuco. E com os dados sobre o padrão do uso de práticas tradicionais de cura.
Como método, trata-se de um estudo transversal, né, descritivo, exploratório, de abordagem quantitativa. E logo mais na apresentação da Mayara, vocês terão uma análise de cunho qualitativo, né, com esses dados. A amostra foi composta por 100% dos usuários da Aldeia de Simbres, com diagnóstico médico de transtorno psiquiátrico, e que são acompanhados pelos profissionais da área de saúde mental do Polo Base Chucuru do Urubá. Foi realizada uma análise das fichas de acompanhamento de uso de psicotrópicos para o levantamento das variáveis utilizadas no estudo. Os dados coletados foram tabulados, duplamente conferidos e armazenados no Statistics Package for Social Science, versão Free 20.0, que é uma ferramenta de análise com intervalo de confiança de 95%. Ainda sobre os dados, eles foram analisados através da estatística descritiva. E a análise das variáveis qualitativas foi realizada por meio do teste Q quadrado de Pearson, que ele testa a significância estatística entre características diferentes. O protocolo da pesquisa foi aprovado pelo parecer da Comissão Nacional de Ética em Pesquisa. Como os resultados, né, a nossa pesquisa ela abrange diversas características e variáveis. Porém, a apresentação de hoje, a gente traz essa tabela que faz um recorte pontual dos resultados. Então, como eu falei, a amostra foi composta por 52 indivíduos, né? Como destaque inicial, eu gostaria de mostrar que entre os participantes do estudo, 88,5% não faz consulta com o pajé e que 25% não faz uso de qualquer outra terapia de cura tradicional. Esses dados, eles consolidam o processo biomédico hegemônico, né, sua prática alopática, a partir desse distanciamento das referências, dos valores e das práticas de cura tradicionais. E isso foi apontado anteriormente em estudos como Barbosa, Cabral e Alexandre, de 2019, e também com o povo chucuru de Simbres, né, e também com os dados da cartilha da Política de Atenção à Saúde Indígena no Brasil, do Conselho Indigenista Missionário em 2013. Por outro lado, né, os resultados revelam que 75% dos usuários que não fazem uso ou pararam a medicação se utilizam de um conjunto de medicinas tradicionais com relação positiva no teste de Q quadrado de 0,005. Então, deduz-se com essa evidência que as pessoas que buscam as terapias de cura tradicionais têm conseguido tratar seus adoecimentos psíquicos de forma não medicamentosa. Essa pesquisa ela pode contribuir ao embasar, né, estudos posteriores ou medidas de intervenção nas situações de cronicidade do uso de psicotrópicos, de medicalização, desculpa, e de medicamentalização do povo chucuru do Urubá de Pesqueira, Pernambuco. Esqueci de passar o slide. E como conclusão, traz-se que o estudo ele comprova, né, que os participantes que fazem uso de terapias de curas tradicionais conseguem tratar seus sofrimentos psíquicos sem uso de medicações psicotrópicas, mas que, em contraponto, o estudo evidencia o distanciamento do povo de suas práticas tradicionais de cura, em detrimento das práticas alopáticas biomédicas. Essas foram as referências, né, que a gente utilizou na apresentação. E esses são nossos contatos, caso queiram entrar em contato com um dos autores do estudo. Muito obrigado. Ok, Pedro, muito obrigada. Muito bom. Vamos seguindo. Então, agora é o Ellison, tá certo? Pode ficar à vontade, Ellison. Olá, vamos lá. Vou projetar aqui para vocês, tá bom? Boa tarde a todos e todas, já adianto, né? E vamos lá, deixa eu projetar aqui. Assim que tiver projetado, vocês me confirmam, tá? Aí, projetou? Vai já aparecer. Pronto, já projetou, né? Tudo certinho? Tudo. Pronto. Estão me ouvindo? Tá tudo ok, né? Posso continuar? Já posso começar? Pode sim.
Pronto, então vamos lá, né? Então, mais uma vez, boa tarde a todos e todas aqui presentes. Me chamo Ellison, sou graduando de enfermagem do sexto módulo do Instituto Federal de Educação, Ciência e Tecnologia daqui de Pernambuco, Campus Pesqueira, e minha pesquisa se intitula Impressão de Modelos Anatômicos Tridimensionais, a inovação e tecnologia em saúde destinada ao ensino de morfopatologias congênitas para graduandos em enfermagem. Sob a orientação da professora doutora Ana Luísa e dos demais listados aqui também fazem parte dessa apresentação de hoje. Lembrando que faço parte do PIBIC, né, e sou bolsista do Conselho Nacional de Desenvolvimento Científico e Tecnológico, o CNPq Brasil. Tá, vamos começar agora. Bom, de início, vamos introduzir, né, todos na história de como funciona desde o início até os tempos atuais. E tudo começou lá na década de 80 com Charles Hill, em 1986, para ser mais preciso, onde a tecnologia tridimensional começou a ser difundida, né, só que pelo custo-benefício não era tão aplicável na época. Em tempos mais à frente, a tecnologia se tornou inovadora, uma vez que pôde ser aplicada em outras áreas também, como alimentação, indústrias e na saúde e na educação, levando à confecção de peças anatômicas. Tendo em vista isso, o ensino e aprendizagem da anatomia e ramificações como morfopatologias começou a ser difundido também. E a partir daí, dentro dessas morfopatologias, as malformações congênitas chegaram para também serem utilizadas, a usarem essa tecnologia para serem melhor difundidas e mais ampliadas, né, no campo de aprendizagem e do ensino. De modo que as morfopatologias congênitas são anomalias morfológicas de caráter estrutural ou funcional que estão presentes desde o nascimento, podendo ter origens múltiplas. Tudo isso corrobora no que Freire, em 1996, traz sobre o ato dizendo que o ato de ensinar não se trata de transferir conhecimento, mas de gerar as possibilidades para a sua própria construção, uma vez que o aluno se torna pioneiro e autônomo sobre seu meio de conhecimento de um assunto novo. Tendo em vista tudo isso, a pesquisa objetiva construir peças anatômicas humanas tridimensionais que auxiliem na fundamentação de estudos teratológicos, lembrando que teratologia é a ciência, o ramo dentro da anatomia que é voltado para as malformações congênitas, suas origens e suas consequências, tá? Teratológicos através da aplicação de morfopatologias congênitas destinadas ao ensino e aprendizagem para graduandos em enfermagem, a respeito das origens e especificidades dessa condição clínica. Quanto ao método, né, da nossa pesquisa, trata-se de um estudo quase experimental com abordagem quantitativa do tipo exploratória, a qual visa coletar imagens para a produção de peças anatômicas desenvolvidas através de uma impressora específica, que se trata da XYZ Printing, que já existe aqui no campus. Inclusive, a nossa pesquisa, vale ressaltar que a nossa pesquisa é uma das primeiras a ter contato com essa impressora e desenvolverá um produto a partir dela, viabilizando impressões tridimensionais, essas 3D, com malformações congênitas no Laboratório de Informática e Engenharia aqui do Campus Pesqueira. Lembrando que todo esse processo é possibilitado através de programas como CAD e CAM. CAD sendo Computer Aided Design, são as peças produzidas a partir do design, e Computer Aided Manufacturing, que é quando são produzidas pelo computador para a sua produção final, a sua fabricação. Também, além de tudo já citado, a fundamentação teórica se baseia nessas bases que vocês podem ver. Inclusive, também têm sido usadas para serem corroborarem uma revisão integrativa que também está em curso, que a gente vai ver aqui nessa discussão logo mais. Bom, chegando aqui, né, ao foco principal, que são os resultados de discussão da pesquisa, lembrando que todos os resultados até agora da pesquisa são voltados para a fase 1, a primeira fase do projeto que já está na ProPESC, referente à fase 1, mas ainda existe a fase 2 e 3, só que nossos resultados são voltados para a fase 1, que consiste na coleta de imagens e na impressão desses modelos. Bom, de início foram coletadas três imagens e depois de todo o processo de seleção, essas três que vocês podem ver aqui foram as selecionadas para dar continuidade ao processo da pesquisa. Sendo essa primeira, da esquerda para a direita, tá aqui no meu monitor, a primeira contém uma malformação congênita facial e além disso também tem uma malformação cervical. A segunda é uma malformação congênita ossificante, né, que afeta o crânio, a calota craniana,
sendo uma deformidade, tanto de crânio quanto de face. E a terceira, que é aqui a nossa Mona Lisa, né, que é o que a gente já conseguiu imprimir, que é da tetralogia de Fallot. Mas antes de falar dela, é importante falar sobre a base na qual conseguimos essas imagens. A base é uma base de uso global, é uma base internacional, conhecida como Sketchfab, que lá conta com a colaboração de diversas instituições, inclusive a Children's Hospital do Colorado. É um hospital que é um dos 10 melhores no segmento pediátrico dentro dos Estados Unidos da América, que trabalha com crianças e problemas relacionados à saúde dessas crianças. Através dessas colaborações, dessa base, chegamos a essas imagens e agora falando da que a gente imprimiu, que é a tetralogia de Fallot, que para quem não conhece, Moore 2016 define como a condição na qual quatro anormalidades cardíacas podem ser observadas. A primeira é o defeito do septo interventricular. A segunda é a dextraposição da aorta. A terceira é a estenose da artéria pulmonar, né, que é o estreitamento desse vaso. E a quarta é a hipertrofia ventricular direita. Todos esses problemas vistos na peça, que inclusive estou com ela aqui em mãos, que eu não sei se dá para vocês verem daí, mas é só para vocês terem uma noção de tamanho, que ela mede 6 centímetros de comprimento, 4,3 de largura mais ou menos, e tem 3,5 de profundidade quando você coloca ela lateralizada. Lembrando também que essa peça levou cerca de 2 horas e meia para ser produzido nessa impressora, utilizando softwares específicos da impressora, e usou 7 metros, em torno de 7 metros, de um filamento específico, que é conhecido como filamento da ABS. Tá? E é isso a nossa primeira peça produzida, que a gente sente o maior orgulho, que já funciona e é específica para o ensino dessa malformação congênita específica. Além das outras que vamos imprimir também ao passo, que a pesquisa começou lá em 2020 e ainda continua. E além de tudo isso, que já foi apresentado aqui para vocês, a nossa pesquisa também conta com uma outra pesquisa incluída. Vamos dizer assim que é dois em um. Vão sair dois produtos incríveis dessa pesquisa. O segundo é a revisão integrativa, que está em curso e que conta com uma pesquisa em várias bases de estudo internacional, com bases que ajudam a corroborar ainda mais o estudo em questão, para que a gente tenha um conhecimento a mais sobre quais as finalidades que a pesquisa tridimensional, a impressora tridimensional, né, vem sendo utilizada hoje em dia. Deixa eu passar. Agora, para concluir, é importante ressaltar que a pesquisa ela vem agregando ainda mais o meio científico, sendo que possibilita novas pesquisas serem desenvolvidas a partir desta. Tanto é que os produtos desenvolvidos, né, as peças anatômicas e a revisão integrativa vêm com força para ajudar nesse processo, que novas pesquisas inovadoras que mudem a realidade do ensino e aprendizagem ganhem espaço, ganhem cada vez mais terreno. Além disso, também possibilita o maior ganho do conhecimento e estímulo para a utilização de Faltam tecnologias. 2 minutos, tá certo? Tá certo, professor, obrigado. Já vou concluir. A utilização de tecnologias inovadoras destinadas ao ensino e aprendizagem. Por fim, ela também vem contribuindo com diversas áreas, né, de estudo e propagando o protagonismo acadêmico-científico. Protagonismo esse que é extremamente importante para os alunos desde a graduação, também possibilitando que os professores conheçam novos métodos de ensino. Então, todos saem ganhando, a dualidade, aluno, professor e também a instituição como um todo acaba ganhando também com tudo isso. Aqui ficam as referências, tá? E eu quero agradecer bastante a instituição, agradecer a todos aqui presentes que estão assistindo. Espero que a pesquisa não pare, a pesquisa sempre continue e seja aperfeiçoada cada vez mais, que a gente inove, tenha coragem de inovar, mas que também saiba ter embasamento científico para colocá-lo em questão. Por isso que tem essa frase aqui que eu trouxe de Paulo Freire, que diz que é preciso diminuir a distância entre o que se diz e o que se faz, até que num dado momento a tua fala seja a tua prática. Então, vamos ter uma teoria bastante embasada cientificamente, mas vamos colocá-la em prática também, porque é importante. Aqui também fica meu contato, tá? Instagram, e-mail, para quem quiser entrar em contato, alguma dúvida, alguma coisa. E é isso. Muito obrigado a todos e todas que assistiram aqui. Obrigada, Wellison. Vamos agora para a próxima apresentação do Pedro Henrique, instrumentos utilizados para mensurar a qualidade de vida de pessoas que vivem com HIV. Pedro, fique à vontade. Pode começar a apresentar.
Boa tarde. Para apresentar, eu coloco uma janela, é? Como é aqui? É, coloca no PowerPoint, não é isso? Pessoal, enquanto o Pedro se organiza, veja aí no chat que já tem a lista, o link para a frequência de vocês, tá bom? Apareceu? Apareceu. Pode começar? Pode sim, fica à vontade. Boa tarde a todas e todos. Eu me chamo Pedro, sou estudante do curso de enfermagem no IFPE Campus Pesqueira. Vou apresentar aqui o trabalho intitulado Instrumentos Utilizados para Mensurar a Qualidade de Vida de Pessoas que Vivem com HIV, sob a luz da literatura científica, orientado pela professora Silvana Cavalcante dos Santos. Ida, ela é considerada como um processo de percepção do usuário diante de sua condição de vida, frente às condições socioculturais, socioambientais, econômicas, né, e sua relação com o meio. A literatura científica ela vem defendendo, né, o aumento da qualidade de vida, onde algumas doenças letais elas tornaram-se curáveis ou controláveis. Nesse contexto, se enquadram as pessoas que vivem com o vírus da imunodeficiência adquirida, né, causador da AIDS. E no contexto epidemiológico, percebe-se uma redução da mortalidade das pessoas e aumento dessa longevidade. Porém, ela está aliada, né, ligada com um índice de um aumento de morbidades, o que influencia de uma forma significativa na qualidade de vida dessas pessoas. Então, o principal objetivo desse trabalho é apresentar. Pedro, você está passando os slides, Isso. mas não está passando. Tá. Coloque no modo apresentação. Agora foi. Foi agora, dá para ver. Agora foi. Pronto. Deixa eu tentar aumentar aqui. Dá para ver melhor? Dá para ver. É só lembrar de passar o slide também, tá certo? Pronto. Ok. Então, o principal objetivo é apresentar os principais instrumentos identificados na literatura científica utilizados para mensurar a qualidade de vida de pessoas que vivem com HIV. O presente estudo trata-se de. Foi agora? A metodologia, todo mundo vendo metodologia. Sim, Ok. tá ok, viu? Trata-se de uma revisão integrativa realizada no período de agosto de 2019 a junho de 2020, onde foi executado em 6 fases, proposto por Silvio Souza e Carvalho, onde a primeira fase foi a elaboração da pergunta norteadora, a segunda fase busca na amostragem na literatura, terceira fase coleta de dados, quarta fase análise crítica dos artigos incluídos, a quinta fase discussão dos resultados e a sexta fase apresentação da revisão. Como pergunta norteadora, foi colocada como as pesquisas tipificam a qualidade de vida de pessoas que vivem com HIV. Nas bases de dados foram utilizados os descritores nos DECs, soropositividade para HIV e qualidade de vida, e seus respectivos sinônimos também foram utilizados, e no MESH, HIV, soropositivity e quality of life, eles foram colocados em 2 bases de dados, na LILAGS e na PubMed, o descritor principal e seus respectivos sinônimos. Na terceira e quarta fase foram delimitados os critérios de inclusão e de exclusão, onde exclusão os artigos sem acesso, repetidos, incompletos, tese, dissertação, monografia, resumos simples e revisões de literatura, e critérios de inclusão, artigos que respondessem à pergunta norteadora e que fossem pesquisas de campo. E dentre as variáveis, nós colocamos os instrumentos que são utilizados, foram utilizados na coleta de dados desses pacientes. Os instrumentos de qualidade de vida. O total, a amostra inicial de artigos encontrados foi de 668 artigos, porém, quando aplicados os critérios de inclusão e de exclusão, a amostra final foi de 21 artigos. A qualidade de vida, a pesquisa de qualidade de vida, ela é multidimensional, e por isso é importante a aplicabilidade de instrumentos. Esses instrumentos, em sua maioria, abordam questões objetivas, com scores, geralmente de 1 a 5, e aí esses instrumentos
eles precisam ser validados e confiáveis, e assim basear a construção de políticas públicas para sanar, né, as dificuldades e os problemas de saúde do público-alvo, né, da amostra. Os instrumentos mais identificados nas pesquisas foi o RUCOL e o ESF. O RUCOL ele apareceu em 29% dos artigos, e ele avalia a qualidade de vida através de 6 domínios. Os scores e os domínios, eles possibilitam que o usuário, né, a pessoa que vive com HIV, eleja nas áreas de qualidade de vida inaceitável ou ruim, e ainda dá para perceber a qualidade de vida geral desse usuário. O ESF ele apareceu em 29% dos artigos, porém, duas modalidades, o ESF-36 e o ESF-12. A diferença entre os dois é que o ESF-12 ele é mais objetivo, enquanto que o ESF-3 ele aborda outras questões. Vale salientar que os instrumentos eles foram adequados, né, à realidade de pessoas que vivem com HIV, né, de suas questões de físicas, emocionais, e a relação sociocultural também. Como considerações finais, a gente percebeu que é importante fortalecer as pesquisas sobre qualidade de vida de pessoas que vivem com HIV, para que assim a gente tenha cada vez mais e fortaleça as práticas baseadas em evidência científica na construção de políticas públicas para essa população, para fortalecer a assistência e romper todo o estigma e preconceito existente a pacientes que vivem com HIV. Aqui são algumas referências consultadas, e é isso. Obrigado pelo espaço. Obrigada, Pedro. Então, conforme combinado, agora a professora Carla, que está responsável pela avaliação, pode ir lá fazer algumas perguntas, enfim. Então, os apresentadores que já, né, fizeram as suas apresentações, fiquem aí à disposição, tá bom? Olá, pessoal. Estão me ouvindo bem? Boa tarde a todos. Primeiro, queria parabenizar os dois Pedros, né? Pedro Camilo, Pedro Henrique Alves e o Ellison. Grande prazer ver vocês aqui e dizer que as falas de vocês foram muito pertinentes. Me trouxeram, assim, uma felicidade interna. É maravilhosa, assim, por conta de tudo que foi falado aqui, por conta do momento atual que a gente está vivendo, né? E esse evento ele tem uma importância enorme. É bom perceber que os alunos têm essa noção também política, social do atual momento e como futuros enfermeiros da situação da saúde brasileira, né? Então, sigamos como resistência mesmo a essa situação. Eu queria parabenizar vocês pelos trabalhos e seus orientadores, né? Trabalhos maravilhosos. Eu estou até um pouco emocionada, que eu acho que a gente está mais emotivo, isolado, né? E trabalhos maravilhosos e que, mesmo em meio a essa adversidade toda que a gente está vivendo, vocês continuaram tocando de alguma forma suas pesquisas, né? Analisando, refazendo, né, a proposta de algumas etapas. Eu vou começar falando um pouco do trabalho do Pedro Camilo, que foi o primeiro, né, a apresentar sobre psicotrópicos, uso de psicotrópicos, né? Na tribo Xucuru. Eu vou dizer que, assim, eu aprendi muito mais com seu trabalho do que eu trago de questionamentos, né? Tem um monte de coisas que eu ainda não sei sobre a população indígena e acho que é muito pertinente esse tipo de trabalho. Particularmente, assim, tenho uma admiração pessoal pela Valquíria e muito profissional. Eu acho que todo o trabalho conduzido por ela merece muito mérito. E aí eu tenho mais uma pergunta, né, do que considerações em si. A sua apresentação foi ótima, a sua fala foi muito pertinente, coerência, domínio do texto, né, domínio do não só do texto, mas do conteúdo dessa pesquisa.
E aí, Pedro, eu fiquei com uma dúvida. Na verdade, você chegou a falar isso e está na sua conclusão, né, que 86% da população indígena do seu estudo não faz consulta com o pajé, né? E aí, no final, você encerra nas suas conclusões um slide dizendo que essa população provavelmente está realizando consultas com médicos, né? Fora da tribo, médicos convencionais, né? E eu queria saber, para além do que você concluiu, o que esse resultado significa para vocês? Porque, assim, me gerou um certo espanto, porque existe na saúde indígena essa fuga real da tradição indígena, existe a busca por medicalização, ou automedicação, que também é um ponto importante a ser abordado, e com medicina alopática. O que que esse resultado realmente, para além do que você apresentou, trouxe para vocês de conclusão? Se você puder falar um pouquinho? Sim, professora. Aquilo que eu trouxe no início, né, é um processo de aculturação, assim, de invasão do, né, do não índio na cultura indígena. Então, ele traz, acho que a Mayara vai poder falar um pouco melhor, porque ela é indígena de Xucuru, e ela vai trazer também uma análise qualitativa sobre isso, né? Mas o que a gente vê é esse processo mesmo de aculturação, esse processo de invasão de domínios, né? De culturas, de processos. Então, acaba com que essa cultura biomédica, né, hegemônica, alopática, ela engole as tradições. Então, acho que a Mayara vai saber trazer um pouco melhor para a senhora essa discussão. Ok. Mayara, você quer falar agora ou você prefere falar depois para a gente, quando você apresentar o seu trabalho? Na hora da apresentação, eu já pego um pouquinho do gancho do que a senhora perguntou, fica melhor. Tá certo. Tá certo, Pedro. Eu fiquei, assim, realmente muito curiosa e acho que o seu trabalho demonstrou esse alinhamento com a introdução, né, com os objetivos de vocês. Mais uma vez, parabenizo. Essa é a minha única colocação, eu queria saber um pouco melhor, mas a Mayara vai esclarecer um pouco melhor à frente. Então, eu estou satisfeita. Alguém gostaria de fazer alguma pergunta para o Pedro também, a respeito do É porque eu trabalho, não alguma expliquei. dúvida? Desculpa, senhor, interromper. É porque eu não expliquei que esse trabalho ele foi desmembrado, né? Assim, eu faço Sim. uma análise quantitativa, né, dos dados e trago essa análise, enquanto a Mayara, que é a outra bolsista da professora Valquíria, faz essa análise quanti, né, quali, na verdade. Então, ela Sim, traz sim. melhor esse debate. Vai ser riquíssimo. Sim. Obrigada, Pedro. Estou satisfeita. Mais alguém quer perguntar alguma coisa para o Pedro a respeito do trabalho, tirar alguma dúvida? Não? Então vamos seguir. O trabalho agora é do Eurivânia. Como você prefere que eu te chame? Hoje, professora, Que pode prazer. chamar Eurivânio, o Elisson, eu vou de todo jeito. O Elisson, o Erivane. É um quase experimento, né? Olha só, eu fiquei de queixo caído com o trabalho de vocês. E aí aproveito para parabenizar a sua orientadora, né, a professora Ana Luísa. Porque como eu dou aula nas disciplinas básicas, então eu acho que vai trazer uma contribuição enorme para a gente. Eu não sabia que no campus a gente tinha esse instrumental. E eu queria parabenizar, dizer que eu adorei a pesquisa, que muito me interessa mesmo. E o que eu queria que você falasse um pouquinho é porque você falou que vocês cumpriram a primeira etapa, né, do estudo. As outras etapas englobam o quê, assim, só para eu saber, tentar entender a caminhada de vocês nesse processo. Perfeito. Bom, a primeira foi essa, né, da coleta de imagens e da impressão. A segunda e a Sim. terceira do projeto da Propesc
são voltadas, né, para aplicação dessas peças em sala de aula, no contexto de sala de aula, laboratório, para que os alunos possam ter acesso a essas peças e aprender com elas. Assim como o professor também, como você já se interessou também, inclusive, possa usar essas peças como instrumento, né, recurso didático para auxiliar nas temáticas que vão ser abordadas graças à grade curricular em correlação com essas peças. Aí, e também, depois dessa aplicação, existe a avaliação, entendeu? Vai existir uma avaliação do conhecimento dos alunos, do momento prévio, antes do contato que eles terão com as peças e posterior, para que seja comparado e veja, de fato, a efetivação desse recurso como um recurso que, de fato, ajuda para agregar conhecimento e ajuda a facilitar a compreensão sobre o assunto. Entendeu? Entendi bem. Então, tem bastante coisa ainda para caminhar, mas, assim, super bem desenhado. Super bem desenhado. Fiquei, assim, achei fantástico o fato de você já mostrar a peça, né? Algo que a gente não imagina que é tão palpável, assim, né? Eu acho que esse tipo de estudo é bem revolucionário mesmo, assim, na nossa realidade da saúde, né? Queria parabenizar vocês e dizer que depois eu vou querer saber mais detalhes, porque muito me interessa que esse estudo se conclua no nosso campus. Parabéns mesmo. Alguém quer fazer alguma pergunta a mais? Aproveitem que a professora Ana Luísa também está aqui, ela pode esclarecer. Professora Carla, sinta-se convidada para fazermos parcerias. Eu? Ai, ótimo, pode contar comigo, excelente. Eu fiquei aqui vibrando, né, porque eu sou dessas, assim, que quando vejo um instrumental, uma pesquisa que traz novidades tecnológicas, tanto na educação, ensino, aprendizado, eu ia sugerir para vocês essa questão de avaliar o aprendizado, mas vocês já tem isso como proposta. Então, assim, eu fico muito feliz. Podem contar comigo. Pronto, depois a gente Alguém. conversa. Sim. Alguém mais quer perguntar alguma Só coisa? um adendozinho, professora, que eu gostaria de trazer também, porque a impressão é algo já revolucionário, de fato, principalmente para o ramo da enfermagem, de certa forma. Então, por isso que eu até falo assim, com empolgação, com muita felicidade, porque é um trabalho, né, a professora orientadora é incrível, sempre dando suporte. E, assim, é um trabalho muito, muito, muito nosso, assim, tem a nossa cara, a gente tenta trazer, mostrar que a enfermagem vai além do que as pessoas podem imaginar. A enfermagem vai muito além. E, além da impressão, a gente também foca nas malformações congênitas, que também é uma questão. É uma morfopatologia que, às vezes, é escanteada ou, às vezes, é mais difícil de tratar e trabalhar. Eu lembro que, no início, que a gente começou essa pesquisa, foi meio difícil, né, a gente imaginar como poderia trabalhar sobre isso, mas, graças a Deus, está tudo dando certo. A gente busca, a gente vai atrás e o resultado está aí para vocês verem. E, se Deus quiser, vai continuar existindo e desencadeando, né, o pensamento para que outras pessoas também partam desse pensamento inovador na pesquisa na área de enfermagem. Wellington, deu para perceber o brilho nos seus olhos. Fantástico. E é muito bom ver isso no aluno, né, Ana? Muito bom mesmo. Olha, parabéns. Eu acho que sem enfermagem não há saúde, né, gente? Então, é isso aí. A enfermagem merece esses recursos tecnológicos, a gente merece uma saúde melhor para a nossa população. Parabéns mais uma vez, tá? E Pedro, finalmente, eu tenho que tentar ser breve, porque eu falo pra caramba. Então, eu vou tomando os espaços. Pedro, eu queria te parabenizar também, acho teu tema super pertinente. E como estou acostumada a trabalhar com questionários de qualidade de vida e tudo, eu queria que você falasse um pouco da sua opinião, que eu vi que vocês trouxeram uma revisão para verificar os instrumentos mais utilizados. Mas, na sua opinião, qual é o melhor instrumento, SF-36 ou Rockall Brief? Vocês chegaram a analisar o que a literatura diz mais profundamente a respeito do uso desses questionários ou de outros para a população HIV? Porque eu tenho percebido na minha prática que, em alguns momentos, alguns instrumentos são mais
se encaixam melhor, né, no perfil das populações que a gente trabalha do que outros. E aí eu queria que você falasse isso, e também das escolhas, né, dos critérios de inclusão e exclusão. Por que que vocês optaram? Certo, professora. Essa apresentação de hoje, ela é uma parte do PIBIC, porque o PIBIC, no geral, é para saber como a literatura científica classifica a qualidade de vida de pessoas que vivem com HIV. E aí, eu sugeri para a orientadora para a gente pesquisar quais os instrumentos que são mais utilizados na pesquisa que a gente encontrou. E aí, o mais utilizado foi o RuCol, por ele ser mais completo. Ele abordar os seis domínios, e nesses seis domínios ele dá conta de todas as nuances da existência humana, né, e aplicar e voltar para a realidade de pessoas que vivem com HIV. Não foi feita uma análise mais profunda, porque o objetivo geral, né, da pesquisa foi saber de como a literatura científica classifica a qualidade de vida, e aí teve uma discussão sobre os domínios que foram mais citados, o domínio psicológico, em seguida o domínio físico e o domínio social, e aí tem uma discussão também nesse sentido, discutindo os resultados. Mas aí é uma proposta também para poder aprofundar essa reflexão, né, do instrumento que é mais utilizado, né, e o porquê que ele é. Vocês pretendem fazer isso futuramente? Assim, por que que vocês resolveram avaliar a qualidade de vida? Porque vocês pretendem futuramente utilizar algum desses instrumentos? Acho que fica aqui uma sugestão, né, para avaliar. Essa pesquisa, ela seria aplicada em campo, até iniciou a aplicar em campo, uhum, já a pandemia, em 2020. Início de 2020, final de 2019, a gente já estava aplicando, mas aí a gente não conseguiu cumprir, né, com o total da amostra, e aí a pesquisa foi cancelada e mudada para o formato de revisão integrativa, que já estava em curso, né, para poder fundamentar a pesquisa, a discussão dos resultados, mas aí acabou não acontecendo por conta da pandemia do COVID-19. Sim, sim. Entendi. Aí a pesquisa já foi finalizada, a gente já está no processo de publicação do material. Mas aí fica aí a deixa para quem quiser pesquisar a qualidade de vida de pessoas com HIV e quiser também trocar uma ideia, me colocar à disposição. Tá ótimo, Pedro. Eu me sinto satisfeita, assim, com todas as explicações. Desejo sucesso para vocês na publicação. E a gente pode dar, a Stephanie já falou, que é o TCC dela, a gente pode dar seguimento, né, Ana? Alguém mais quer perguntar alguma coisa para o Pedro, ou para algum dos outros meninos, para o Wendel, para o Pedro Camilo? Professora, o professor Wendel, que é outro avaliador, ele entrou e ele conseguiu avaliar. Então, ótimo. Wendel, professor, gostaria de fazer algum comentário, alguma pergunta? Fica à vontade. Wendel, mil perdões. Professor, sem problemas. Siga aí à vontade. Obrigado. Pessoal, boa tarde. Então, de antemão, eu gostaria de dar ênfase a esse casamento, né, que eu acho que vem fazendo assim, vem dando muito certo e vem e vai fazer muito bem para a enfermagem, né? Ontem, em alguns trabalhos também, a gente viu esse encaixe, né, perfeito, de, por exemplo, a enfermagem conseguir entrar, né, nesse mundo, nessa modernização, nesse mundo mais tecnológico, nesse mundo mais recente, enfim. E, ao mesmo tempo, a enfermagem não perder um dos seus principais eixos, que seria a atenção, que seria o cuidado, que seria o olhar, né, de certa maneira.
Então, eu gostaria de parabenizar ao trabalho do Pedro Camilo, tá? Dar notoriedade não só à temática que foi abordada por ele na população, no povo indígena, também parabenizar por trazer e revelar essas informações, que assim como a professora Carla, eu também fiquei muito apreensivo, né, preocupado pela descaracterização, entre aspas, dessas atribuições do povo indígena. E, ao mesmo tempo, em chamar a atenção para o que vem sendo feito, né, em termos de utilização de psicotrópico. Então, é uma coisa assim que os dias vêm passando, o tempo vai passando, e a gente vai cada vez mais ficando mais apreensivo com isso, né? Porque algumas pessoas, inclusive alguns alunos, né, do próprio campus, já me chegaram a me relatar que faziam uso de um psicotrópico, às vezes, para relaxar, aquela coisa, enfim. Então, de certo modo, né, as pessoas vêm se utilizando dessa maneira mais fácil, mais rápida, para talvez fugir um pouco da realidade, para talvez encontrar um pouco de paz no seu dia. Então, isso, cada dia mais, vem se tornando uma coisa preocupante, né? Se, fora de todas as considerações que envolvem o povo indígena, já é preocupante, imagina dentro da população indígena, né? Então, é uma coisa que precisa muito da atenção dos responsáveis, dos profissionais, dos envolvidos, enfim, e do cuidado, né? Porque se a gente vai perdendo as características de cada população, né, de cada povo, a gente vai deixando de ser quem de fato somos, né? Então, parabéns, Pedro, tá? Eu não tenho nenhuma observação a fazer sobre o trabalho, além de parabenizá-lo. Esse de Wellison, juntamente com a professora Ana, assim como a professora Carla já verbalizou, é algo extraordinário, sabe? Algo supimpa, vamos utilizar esse termo. Então, a anatomia, assim como a professora Carla, para mim é uma paixão, surgiu desde sempre no início da graduação. E o olhar que toda a equipe tem, juntamente com a professora, para as características que foram abordadas nesse trabalho, é algo assim, poxa, e talvez em outros países já tivesse sido premiado algumas vezes, não só uma. Então, parabéns, Wellison, parabéns, professora, parabéns a toda a equipe que foi e está envolvida no projeto, no trabalho. Tá? É algo assim, extraordinário, que talvez o campus precise dar um pouco mais de notoriedade para o próprio curso de enfermagem, né, para que os demais graduandos consigam sentir um pouco de todas as informações que estão inseridas nessa atividade, nesse trabalho. E também com a própria professora Carla, para que os demais alunos, os demais participantes consigam perceber todas as ferramentas, né, que o campus acaba oferecendo, disponibilizando, e vez ou outra acaba passando desapercebido ou deixando de lado e focando muito naquilo, no tradicional, né? Então, parabéns, professora, parabéns, Wellison, a equipe envolvida, tá? Por fim, Pedro Alves, eu sou um pouco suspeito, tá, em falar de trabalhos desenvolvidos com a população que testa positivo, que foi positivada pelo HIV, os portadores de HIV, porque eu já fiz, acho que,
se não me falha a memória, acho que uns 4 ou 5 trabalhos em cima dessa temática. É, como eu disse, esse casamento ele vem se fazendo perfeito nessas apresentações. Né? O próprio, no próprio campus, outro dia, em defesa de TCC, eu pude acompanhar algumas defesas assim, extraordinárias. Por exemplo, uma delas, onde a então graduanda, concluinte, juntamente com a professora, desenvolveu um aplicativo. Né? Então, essa parceria, né, da tecnologia associada a tudo aquilo que envolve o fato de ser enfermagem, de ser enfermeiro, é algo assim, para mim, que me deixa sem palavras. Né? É algo muito necessário para que a enfermagem não fique eternizada com toda aquela caracterização apenas do passado, né? Mas que ela, de fato, consiga se inserir no presente e em tudo aquilo que envolve, né, as condições da atualidade, do presente, do ser presente. É uma abordagem muito delicada, essa do trabalho do Pedro, porque, quer queira, quer não, o tempo passa, os anos passam, e a gente acaba percebendo que é uma coisa que ainda infringe muito essa questão da qualidade de vida dessas pessoas. Né? Então, quer queira, quer não, acaba vendo a presença do preconceito, ele acaba se tornando presente e muito ativo em algumas situações. E eu acho que tudo aquilo que vier, né, na tentativa de apaziguar, de minimizar essas questões, é muito importante. Então, parabéns, Pedro, pelo cuidado, pelo olhar e também pelos resultados. Né? Eu acho, só para finalizar, sem muito prolixo, eu acho que, pegando um pouco da fala da professora Carla, eu acho que todos os trabalhos, né, eles foram assim, muito bem desenvolvidos, talvez no finalzinho do trabalho, em conclusão, em consideração, talvez, essa inserção de vocês, de trazer aquilo que vocês sentiram, como a professora Carla mencionou, o seu olhar, se faça muito necessário, né, porque isso faz de nós quem somos, né, faz de nós enfermeiros, faz de nós graduandos em enfermagem, enfim. Então é isso, parabéns, pessoal. Eu vou usar o mesmo exemplo que eu dei ontem, tá? Se já é difícil a gente fazer pesquisa nessas condições, na atualidade, então é como se a gente estivesse empurrando um carrinho de mão em uma daquelas ladeiras de Olinda para subir. Tá? Mas nós estamos aqui, estamos empurrando vocês com esse carrinho para vocês chegarem até o topo. Tá? Força e perseverança que vai dar tudo certo. Isso mesmo, viu, professor Wendel? É desse jeito. Então, pessoal, vamos seguindo, tá? Mais outro bloco com 3, né, apresentações. Então, a próxima, eu só vou revisar novamente a sequência, tá? Então, a próxima vai ser a Maiara Inês, com a caracterização dos diagnósticos psiquiátricos de indígenas do povo Xucuru. Na sequência, a impressão tridimensional com modelo pedagógico, com o Wellington. E, em seguida, intercorrências de saúde em crianças com deficiência com Heloísa. Então, Maiara, fica à vontade, tá certo? Ok, vocês estão vendo aí, estão me ouvindo? Sim, vendo e ouvindo bem. Ok, vou começar pedindo licença aos encantados para esse momento de fala. E eu me chamo Maiara Inês, sou estudante de enfermagem e bolsista do PIBIC-CNPq 2020-2021.
Tenho como orientadora a professora doutora Valquíria e como membros do grupo de pesquisa Pedro Camilo e doutora Ana Carla da Silva Alexandre. O título do meu plano, do meu resumo, é Caracterização dos Diagnósticos Psiquiátricos de Indígena do Povo Xucuru do Ororubá. Bom, então eu vou fazer um pequeno contexto histórico. É notório que as populações indígenas no Brasil, eles passaram por um contexto de lutas e conflitos até os tempos atuais. E, principalmente, por meio dessas lutas, eles conseguiram conquistaram muitos direitos, mas também, infelizmente, ainda estamos brigando por eles, como o Pedro também falou no trabalho dele, ainda sofremos cada dia ataques. E no meio dessas conquistas dos povos indígenas, nós temos a Política Nacional de Atenção à Saúde Indígena, a PNAS, que é uma conquista super importante para a saúde diferenciada dos povos indígenas. Esses conflitos e ataques que as populações indígenas sofrem, eles trazem para eles a vulnerabilidade para adoecimentos psíquicos. E também aumentam, todo ano aumenta, segundo Barbosa, 2019, a incidência desses adoecimentos. Tem uma pauta que está sendo muito falada, que é o processo de medicamentalização. E o que seria isso? Quando doenças que não são de origem, que não têm uma origem assim totalmente médica, que precisa ser cuidada com medicamentos, elas são consideradas como medicamentos, como períodos de tristeza, luto, e elas acontece o processo de medicamentalização em cima desse processo de adoecimento. Então, nós temos como objetivo descrever os diagnósticos psiquiátricos dos indígenas Xucuru do Ororubá, residentes na aldeia Simbres, em uso contínuo de psicotrópicos. Nossa metodologia é um estudo descritivo exploratório de abordagem qualitativa desenvolvido no território indígena Xucuru do Ororubá, Pesqueira, Pernambuco. Nossa pesquisa foi aprovada pela comissão do parecer de ética. Nossos dados foram coletados nos prontuários dos usuários e na ficha de acompanhamento do uso de psicotrópico das agentes indígenas de saúde. E o critério de inclusão foram os usuários com diagnóstico de transtorno mental em acompanhamento pela equipe do Polo Base Xucuru do Ororubá. Bom, então eu vou fazer os resultados e discussões, eu vou fazer uma síntese, primeiro dos dados Quanti, que são 867 usuários indígenas que são atendidos pelo Polo Base da aldeia Simbres. E desses 867, 52, no caso 6%, possuem esse diagnóstico de saúde mental. E os principais, assim, dentre os diagnósticos, é o transtorno depressivo e ansioso concomitantemente. O que é que eu tenho a dizer sobre isso? É notório que, durante a nossa pesquisa, que esse diagnóstico, ele é um diagnóstico que a gente considera engessado. Bezerra 2019 já trouxe isso também em sua pesquisa, que são diagnósticos que eles são dados e não tem aquele acompanhamento que deve ter quando um paciente tem um diagnóstico de adoecimento mental, ele deve ter o acompanhamento. Então, são diagnósticos que são jogados em cima da população e não tem esse acompanhamento. Então, isso traz a vulnerabilidade para o abuso de medicamentos, porque quando nós fazemos a utilização de psicotrópicos, tem que haver um período que a gente começa a observar se é necessário iniciar o desmame desses medicamentos. E na população indígena, existe a nossa modo de ver saúde e as nossas terapias, que eles têm que estar juntamente no nosso dia a dia de tratamento, sejam as consultas com os pais e com o pajé, seja ir para o ritual do toré, seja utilizar chás, ir para a benzedeira, seja qualquer... Eles têm que estar concomitantemente presentes no meio desse tratamento. Então, a gente observou que esse processo de medicamentalização, ele promove a diminuição da busca dessas práticas tradicionais de cura e fere totalmente a pluralidade dos povos indígenas. Eu ia conversando com alguns dos usuários, foi observado também que eles sentem falta do apoio dos profissionais para utilização das práticas tradicionais de cura. Por quê? Porque quando a gente vem de uma universidade que apenas traz para a gente o ensino biomédico engessado,
Quando o usuário chega dentro do território, ele não tem a visão holística do povo. Ele não tem a visão de que o povo tem seu jeito de fazer saúde. E está lá previsto na Política Nacional dos Povos Indígenas. Uma coisa que é totalmente importante e deve ser realizada no dia a dia dos povos indígenas. Nós concluímos que assim, esse estudo ele é primordialmente importante, principalmente para nós, povos indígenas, porque isso, o fato desse aumento da incidência dos casos de adoecimento mental e da diminuição da procura pelas as práticas tradicionais de cura, ele fere a pluralidade da gente e fere o que nós, povos indígenas, nós buscamos, porque nós queremos recuperar o que foi perdido por meio da invasão, por meio da perda de território. Nós queremos recuperar nossas práticas de cura, nossas práticas com o cosmos, com nossos espíritos. Nós queremos recuperar isso. Então, é importante que a gente traga esses estudos para mostrar que nós temos local de fala. Eu me pondo como meu lugar de fala como indígena, Xucuru Dororubá. Nós temos lugar de fala e voz e também precisamos que isso seja uma prática no dia a dia dos usuários. E esse contexto no povo existe. Nós fizemos um estudo de uma pequena população de uma aldeia. Nós, no povo Xucuru, nós temos 24 aldeias. E nós já observamos esse número elevado. Então, essa utilização dos psicotrópicos é uma realidade nesse contexto. E então, a inovação dessas práticas, ela traz também para a gente a oportunidade de criar estratégias de ação para contribuir para o povo. Para ajudar nesse contexto da adesão às práticas tradicionais de cura. Então, aqui eu trago algumas referências e termino a apresentação com a frase do nosso eterno cacique Chicão, que é ligar ao povo que avance, avançaremos, porque nesse período que nós estamos hoje, nós temos que ter força para cada dia lutar e avançar mais. Então, muito obrigada e estou disponível para qualquer pergunta. Muito bom, Mayara, muito bom, parabéns. Na sequência, eu vi que o aluno Wellington, acho que ele saiu, acho que ele está com problema na internet. Professora, boa tarde. Pronto, chegou de volta. Consegui. Pois, fica à vontade, pode iniciar. Está apresentando? Tá. Pessoal, boa tarde. Eu me chamo Wellington Tenório, sou graduando do curso Bacharelado de Enfermagem aqui do IFE Campus Pesqueira. Nessa tarde, eu vou compartilhar com vocês um pouco da nossa experiência com a pesquisa intitulada de Saúde e Tecnologia, a impressão tridimensional como modelo pedagógico para o fortalecimento do ensino em saúde e para a compreensão do desenvolvimento embrionário humano. A pesquisa ela vem sendo orientada pela professora e doutora Ana Luísa, e ela está sendo realizada por Wellington, eu, Eurivânio, Heloísa, Carla, Niele, Maria Laura e Giovana. Bem, de início, vale destacar que, em primeira análise, a tecnologia, esse avanço tecnológico que a gente está vivenciando, ele tem impactado em diversas áreas do conhecimento humano. E na saúde, esse avanço ele tem influenciado em diversos aspectos. E de maneira significativa, esse avanço tem contribuído para o ensino em saúde. Juntamente com esse avanço da tecnologia, observa-se um progresso no conhecimento. E esse progresso do conhecimento ele é fruto da inserção e do uso de metodologias inovadoras no ensino. Dentre as diversas metodologias existentes, nós destacamos aqui a impressão tridimensional, que é um método de manufatura, o qual permite a criação, o modelo de um objeto em 3D, através da fusão de uma matéria-prima específica, onde a qual esse objeto ele vai criando forma, tomando forma a partir da sedimentação
dessa matéria-prima. A embriologia humana, ela é considerada uma das disciplinas de maior complexidade a ser estudada. Isso porque ela requer um conhecimento tanto a nível micro como macroscópico de cada fase do desenvolvimento embrionário. Então, diante desse contexto que foi apresentado, o objetivo dessa pesquisa foi imprimir peças em 3D como recurso facilitador do ensino e da compreensão do desenvolvimento embrionário humano. Bom, essa pesquisa é um tipo de estudo quase experimental e exploratório de abordagem quantitativa. A pesquisa quase experimental é aquela que não tem um grupo controle e também não tem uma distribuição aleatória da sua amostra. O público-alvo dessa pesquisa são os bacharelandos do curso de enfermagem, aqui do IFPE Campus Pesqueira. O local que sediou essa pesquisa foi o Laboratório de Engenharia Elétrica e Edificações, também do IFPE Campus Pesqueira. E a coleta de dados, ela ocorreu através de bancos de imagens na internet, o qual essas imagens têm que seguir alguns critérios de inclusão, como está no formato CTL, gratuitos e disponíveis para downloads. Todavia, esses dados também poderiam ser coletados através de doações de exames laboratoriais de imagem. Bem, é como resultado da intensa busca por essas imagens, três foram selecionadas. A primeira, ela representa um ovócito no momento da sua fecundação. A segunda é um blastocisto, que ela vai representar a implantação do mesmo na parede uterina, e esse fenômeno vai receber o nome de nidação. E a terceira imagem foi um embrião humano de 4 semanas de gestação. Eu destaco aqui que apenas uma dessas imagens ela pode ser impressa devido à paralisação das atividades presenciais ocasionadas pela pandemia. E como vocês podem ver, a peça impressa foi esse embrião de 4 semanas, o qual é possível observar as estruturas anatômicas, como arco faríngeo, os somitos, os brotos do membro inferior e superior. A impressora usada foi a XYZ. Foi utilizado 6 metros de ABS para a confecção desse modelo. ABS é a matéria-prima usada para impressão tridimensional. O tempo de impressão desse modelo foi 2 horas e 30 minutos. E ela apresenta 5 centímetros de comprimento, 4 centímetros de altura e 3 centímetros de largura. Além disso, a presente pesquisa ela também segue com uma revisão integrativa da literatura. Foi observado também na literatura que existem pesquisas com objetivos semelhantes ou com certo grau de aproximação com o objetivo dessa pesquisa. Todavia, enfatizo aqui que a maioria dessas pesquisas elas são voltadas para a área de medicina, o que torna essa na área de enfermagem pioneira, principalmente aqui no Brasil. A exemplo dessa de Bigrino, que é uma pesquisa de caráter internacional, o qual ela objetivou é imprimir corações com algumas patologias para o ensino de doença cardíaca congênitas com enfermeiros em uma pós-graduação de cardiologia. Já Muniz e Moraes, no curso de medicina, eles fizeram a impressão de estruturas anatômicas do sistema nervoso central para usar isso como ferramenta pedagógica para o ensino de neuroanatomia. Eu destaco aqui também que geralmente essas pesquisas, elas apresentam 2 fases. A primeira, ela consiste na criação do modelo e a segunda na aplicabilidade e avaliação desse método. Erne, ele disse que esses modelos tridimensionais, ele contribui no estudo tanto tátil e do conhecimento anatômico mais aprofundado dessa estrutura ou desse objeto em estudo. E Júnior, ele defende que por meio dessa técnica de manufatura, o objeto de estudo ele pode ser manipulado de uma forma mais nítida e o aluno em si ele consegue ter uma avaliação, uma dimensão mais aprofundada e acurada das relações espaciais dessa peça. Por fim, infere-se que a impressão tridimensional ela é um método pedagógico inovador e didático. Ela contribui também para a sedimentação do conhecimento dos discentes. Ela confere uma ferramenta de suporte para o ensino voltado para o docente
E, por fim, não menos importante, ela permite a observação espacial e a manipulação do objeto em estudo. Essas foram as referências utilizadas para essa pesquisa, na verdade, para essa apresentação. E é isso, pessoal. Agradeço pela atenção de todos. Ok, muito obrigado, Wellington. A próxima é a aluna Heloísa. Fica à vontade, Heloísa, viu? Certo, deixa eu projetar aqui. Pessoal, aproveitando para lembrar que o link da frequência já está aí no chat, tá certo? Está aparecendo para vocês? Ainda não. Você colocou para apresentar? Agora. Apareceu, pessoal? Sim, apareceu. Pronto. Boa tarde a todos. Me chamo Heloísa Matias, sou discente do curso de bacharelado em enfermagem do IF Campus Pesqueira. Sou aluna participante do grupo de pesquisa que é intitulado como Saúde da Mulher, do Recém-Nascido e da Criança. E é uma honra estar participando da terceira semana de enfermagem integrada do IF, porque parabenizo até os organizadores, porque o IF sempre aí com essa tríade, né, de ensino, pesquisa e extensão, nos oportunizando a crescer, termos mais entendimento, termos mais contato com a pesquisa. Bom, esse meu resumo, ele é proveniente de uma pesquisa do BIA, que é o Bolsa de Iniciação Acadêmica, e ele está intitulado como Intercorrência de Saúde em Crianças com Deficiência, Vivência dos Profissionais de uma Clínica de Reabilitação, tendo como autora aí o Heloísa Matias, e os coautores, os que estão listados ao lado, com a orientação da professora doutora Ana Luísa Leles. Bom, na introdução, eu trago aqui Rezende Cabral, 2010, onde ele diz que a terminologia crianes está relacionada aí com crianças com necessidades especiais, que são aquelas que demandam mais serviços especiais dos serviços de saúde. Ela está passando o slide. Você passou já? Está na introdução. Mas não passou para nós, viu? Ok, agora deu. Deu certo. Vocês escutaram a parte de Rezende Cabral? Sim. Sim. Pronto. Então, como o Rezende Cabral, ele diz que essas crianças, elas demandam mais dos serviços de saúde para além daquelas usualmente requeridas pelas outras crianças. Então, desse modo, eu enfatizo que as clínicas de reabilitação, elas vêm para... Como essas crianças necessitam de mais serviços e mais atendimento, elas passam uma grande parte do dia nessas clínicas de reabilitação, creio que mais tempo do que nas suas próprias residências. Então, aí, Calandrinha, et al. 2017, ele diz que crianças que possuem algum tipo de deficiência, elas apresentam risco maiores de injúrias acidentais entre seus pares. Ele ainda enfatiza da importância desses profissionais que tratam dessas situações emergenciais dessas crianças estarem aí aprofundando seus conhecimentos no que tange os primeiros socorros ou outras situações emergenciais. E considerando esse contexto todo dessas crianças com deficiência,
Oliveira et al. 2020, ele diz que essas crianças que são, têm algum, possuem alguma deficiência, elas requerem, né, aí mais situações emergenciais, são mais vulneráveis devido à cronicidade da sua doença de base. No caso aqui, devido a vários diagnósticos que essas crianças têm, né, no que diz respeito à sua própria deficiência. Tá passando, gente? Não, tá na introdução. Deus. Objetivos. Passou? Passou. O objetivo desse resumo aqui e do projeto foi conhecer a vivência dos profissionais frente às intercorrências de saúde que acometem crianças com deficiências atuantes e atendidas em clínica de reabilitação. O método, nós utilizamos um estudo transversal de natureza qualitativa. Passou, minha gente, o slide. Eu não sei o que está acontecendo, mas está passando. Acho que é porque não está no modo apresentação. Está no modo apresentação, que coisa estranha. Tá, pois para a gente não, é como se não tivesse. Ah, deixa eu deixar aqui. Se eu deixar assim... Luísa, tente sair e retornar para ver se tem como. Tá, só um momento. Não, é melhor por causa do tempo, né? Ai, eu testei tudo direitinho. O meu também tava assim, Elô. Aí eu fui apertando as lâminas, fui apertando nos slides. É melhor ir em cada slide. Sempre que você for iniciar... Faltam 5 minutos. Não tá aparecendo, minha gente, para mim aqui. Foi testado. Eu posso dar continuidade? Continua, Luísa, melhor, né? É melhor. Você botou no modo da apresentação? Deixa eu abrir aqui. Se não, só faltam 4 minutos. Mas vai dar tempo, só um minutinho. Pronto, eu vou fazer assim. Eu não vou botar o slide, porque já que está travando, eu vou falar, vou dando sequência. O método, ele foi um estudo transversal de natureza qualitativa, e que foi desenvolvido em uma clínica de reabilitação localizada aqui no nosso município de Pesqueira, a qual ela é uma instituição filantrópica sem fins lucrativos ou políticos e ainda é participante da 8ª Microrregião de Saúde e da 4ª GERES de Caruaru. Foram participantes desse estudo 18 colaboradores, dentre eles psicólogos, fonoaudiólogos, fisioterapeutas e profissionais da educação. A coleta ocorreu entre novembro de 2019 a março de 2020, foi aplicado um questionário semi-estruturado, o qual foi dividido em duas etapas, a primeira com dados sócios econômicos e educacionais desses colaboradores, e o segundo com perguntas relacionadas às intercorrências, quais são as necessidades aí desses profissionais frente às intercorrências clínicas de criança com deficiência. Nos resultados, eu trago a equipe multiprofissional, que segundo a política e a PNAB, né, ela, a Política Nacional de Atenção Básica, ela é aquela onde reúne a equipe multiprofissional entre fisioterapeutas, fonoaudiólogos, psicólogos, para fazer um atendimento singular aí, e holístico a esse paciente. Então, eu trago com base nas falas dos entrevistados.
2 minutos. Certo. Com base na fala e emergida desses profissionais, eles disseram não se sentirem aptos para intervir em situações de urgência e emergência. Então, para sedimentar, eu trago uma fala de Fiuruk, 2008, onde ele diz que a falta de conhecimento da população acarreta inúmeros problemas, como a manipulação incorreta da vítima e a solicitação, às vezes, desnecessária do socorro especializado em emergência. É, outra fala também, evidenciada por esses profissionais, foi que eles disseram que não sentiam interesse, né, em aprofundar seus conhecimentos com a temática de primeiros socorros. Cornacini, em 2019, ele diz que a capacitação dos profissionais é importante para inviabilizar danos maiores para aqueles que possam vir dispor de uma assistência emergencial. E assim, foi nós concluirmos que recorrentemente surgem situações de primeiro socorro no ambiente das clínicas de reabilitação, visto que lá assim, tem muitos episódios com primeiros socorros mesmo, questão de primeiros socorros, e que alguns profissionais relataram, ligaram aí essa ausência de conhecimento até as suas próprias graduações, onde eles não tiveram contato com essa disciplina. Então, isso se constitui em graves problemas nos ambientes de serviços de saúde, porque, se a gente bem souber, só 15% dos casos devem ser levado para o setor terciário, e 85% resolvido na atenção básica. Mas aí, tendo essa instrumentalização desses profissionais, o conhecimento mais profuso, eles podem estar fazendo o manejo dessas situações emergenciais. Finalizou o tempo. Pronto, aqui estão nossas referências, e aqui algumas fotos do arquivo pessoal, e uma mensagem, mas como finalizou, peço obrigado a todos e desculpa. Mas foi assim, foi testado mesmo, tá certo? Foi 2 ou 3 vezes testada, não sei o que aconteceu, mas obrigado. Ok, Heloísa, obrigada. Então, professora Carla, professor Wendel, gostariam de... Pode ser a professora Carla, né? Obrigado. Eu vou falar bem rápido, professor, se eu quiser complementar, fica à vontade. Quero parabenizar a todos... né, Mayara, Wellington e Heloísa. Heloísa, essas coisas acontecem. Em tempos de trabalho remoto é assim mesmo. E você concluiu brilhantemente a sua apresentação. Tá? Parabéns a todos. As temáticas são importantíssimas. Então, eu queria pedir, primeiramente, a Mayara, para continuar aquela conversa que a gente começou lá atrás, só explicando um pouco melhor para a gente a respeito dessa coisa da perda da tradição indígena, que isso ainda ficou, acho que, não tão claro, né, para quem não conhece a realidade. Primeiramente, é o que eu queria perguntar para você. Assim, principalmente hoje, nós, assim, vou começar falando um pouco dos indígenas do Nordeste. Por que os indígenas do Nordeste? Os indígenas do Nordeste, eles vivem ainda muito contato com a região urbana, com as pessoas que não são indígenas, o contato primordial com essas populações. Então, isso gera, principalmente nas populações mais novas, às vezes, um pouco de descaso com a cultura, muito vai se perdendo ao longo do tempo. Quando nós chegamos nessa população mais jovem e vamos conversar com elas, a gente também percebe que, assim, que durante esse período pandêmico, que é onde a gente está realizando essa pesquisa, também ocorreram mais empecilhos para a busca do pajé ou dos rituais, por causa que no período pandêmico não foi possível também realizar os encontros que nós realizávamos constantemente. Então, hoje a gente também, o grupo de jovens da gente, Poiala e Molaigo, que é o pé no chão, tentamos resgatar esses jovens para retornar para a cultura, buscar eles, seja para os eventos de audiovisual, seja para os eventos, seja para o ritual nos finais de semana. Buscar para que nós trazemos para esses jovens um incentivo para que voltem a participar e buscar. E também resgatar dos nossos anciões, dos nossos mais velhos, para que possam trazer os ensinamentos para os mais jovens, primordialmente. E relacionado à saúde, nós temos também um pouco de falta de incentivo, de, assim, como eu falei,
muitos profissionais estudam aquele modelo biométrico engessado, onde muitos profissionais nunca nem ouviram falar da diferença, da saúde diferenciada dos povos indígenas. Eles acabam meio que perdidos ao chegarem dentro de um local onde eles têm que trabalhar com essa medicina tradicional, com essas práticas tradicionais. Então, existem assim, muitos contextos que devem ser interligados. Infelizmente, há, sim, uma ruptura nas práticas tradicionais, principalmente das indígenas que têm contato maior com as populações urbanas. E isso essa pesquisa também pode trazer ações para que volte mais forte as práticas tradicionais de cura. Essa era a minha sugestão. Eu acho que a pesquisa de vocês tem um pontapé inicial e um indicativo muito importante do ponto de vista do resgate das tradições. O professor Wendel até falou disso antes, né? Essa coisa do não reconhecimento das suas tradições é triste, né? Eu sou do Sudeste, não sei como funciona Sul e Sudeste em termos de povos indígenas, mas eu percebo que assim, uma coisa no Nordeste que me encanta muito é a permanência das suas tradições, né? O quanto o povo nordestino valoriza e mantém a sua cultura, né? Então, eu acho que isso é fundamental. Esse resgate, esse trabalho de vocês, aí é uma sugestão, não sei se vocês já pensam nisso, mas daqui para frente um trabalho de resgate dessa cultura de vocês, né? E até por conta da preocupação que a gente tem com esse modelo hegemônico, médico-centrado, hospitalocêntrico, que a gente vem tentando quebrar, né, em termos de equipe de saúde. Né? Como muitos de vocês sabem, eu sou fisioterapeuta, e eu vejo isso como um problema da nossa sociedade atual. Né? A gente vem buscando assim, cada vez mais quebrar essas práticas, levar as pessoas para a atenção primária, para o próprio cuidado, a atenção das pessoas para o próprio cuidado em relação à saúde. Então, eu vejo o teu trabalho com assim, frutos enormes, assim. Parabenizo e depois quero saber mais coisas futuramente. Porque você, como uma representante, né, da população indígena, é importante o teu olhar a respeito disso. É interessante você dizer que você trabalha para outros jovens, né? Porque você também é muito jovem. Então, é muito interessante que você, como jovem, tenha essa percepção. Não só como futura profissional da saúde, tá? Parabéns, Mayara. Obrigada. E agora, para o Wellington, eu queria dizer que, assim, eu fiquei, como uma recente mãe, extremamente, assim, emocionada com essa primeira impressão de vocês de um feto, né? Um embrião, na verdade, com 4 semanas. É isso, Wellington? Não sei se você sabe me dizer. Sim, professora, é um embrião de 4 semanas de gestação. De 4 semanas. Fantástico a gente poder ter, assim, noção, pegar, né? E ver como o tamanhozinho, as dimensões que você deu. Agora demora muito, né? São mais de 2 horas para fazer essa impressão de uma peça que é literalmente assim, é pequena, eu acho, né? Considerado. Existe assim um mecanismo mais rápido? Não? É custoso? Isso é em termos de curiosidade, tá? Professora, o processo ele se dá pela deposição em camadas. E como o embrião ele tem uma estrutura anatômica muito variável, o bico da impressora ele tem que fazer o contorno, sabe, de cada uma dessas estruturas. Por isso que, por mais seja pequeno, esse tempo foi estendido de produção. O Pedro fez uma pergunta interessante. Qual é a durabilidade de uma peça dessa? Também gostaria de saber. Ele é um material ABS como um plástico, ele tem uma durabilidade muito considerável, sabe? Dá para manipular, se você ainda quiser tingir, se for o caso. Enfim, dá para usar bastante tempo. É muito interessante isso, porque eu sou do tempo em que
em que a gente usava peça anatômica verdadeira, né? Assim, dissecava, fui monitora de anatomia, dissecava as peças. Então, assim, hoje em dia vocês têm outros recursos, né? Que são, minimizam muito a questão da deterioração, né? O próprio manejo do material. Então, é fantástico. Ele está perguntando, Pedro também perguntou, se é tipo um silicone. Eu tenho a impressão que é uma coisa mais rígida, não é? Sim, sim, é um material rígido. Todavia, Pedro, respondendo essa pergunta, a depender do que você deseja e do tipo da impressora, existem outros tipos de matéria-prima, sim, tem um que se assemelha ao silicone. Mas como eu coloco aí no chat, depende do que você deseja imprimir, com qual finalidade e o tipo de máquina que vai ser usado, entendeu? Olha, sensacional. Eu estou nessa parte agora com os alunos da turma de bases morfo-reprodutivas e adoraria ter essas peças para mim. Adoraria. Parabéns. Parabenizo vocês e a professora Ana Luísa também, o grupo, tá? E para finalizar, a Heloísa, eu acho teu trabalho muito importante, porque essa questão que você resgatou da equipe interdisciplinar, né? Eu sou da área de cardiorrespiratória, então você falou de coisas assim que me tocaram profundamente, que é assim, a gente perceber que profissionais não têm conhecimento e muitas vezes não têm interesse, né, nos conhecimentos relacionados a primeiros socorros, uma coisa que a gente tinha que ter na escola, né, que toda pessoa deveria ser capaz de socorrer alguém na rua, em algum lugar. Então, você falou de pontos como interdisciplinaridade, como atendimento holístico, atendimento, olhar para esse indivíduo como um ser global, que me tocaram muito, que me trazem, assim, enorme noção da relevância da tua pesquisa. Eu queria que você falasse só um pouquinho qual é a sua percepção íntima a respeito dos teus resultados. Bom, professora, eu sou aluna do sexto módulo e desde o começo, quando eu entrei, né, no campus, eu já direcionei o meu olhar para essa temática. Então, a professora Ana Luísa, que é a minha orientadora, me encaminhou meio aí, mas, assim, eu fico maravilhado com os resultados, porque a gente poder, assim, nós estamos ainda na graduação, mas a gente poder contribuir para que pequenas coisas, como, por exemplo, episódios de convulsão, você saber ali como você lidar, né, como você agir, quais são as etapas, coloca a criança, não coloca deitada, coloca um travesseiro, não coloca, segura a cabeça. Então, essas são questões que eu pude ver que alguns não tiveram contato, e eles foram bem, assim, bem simples em dizer, olha, eu passei pela graduação e eu não tive. Agora, assim, professora, só abrindo um parênteses, esse estudo ele não pode ser de forma concretizada. Eu fiz as entrevistas, foram feitas as coletas de dados, as entrevistas, porém veio a pandemia, né, que ocasionou a paralisação dessas atividades lá na instituição, e eu não pude concretizar com a educação em saúde. Eu espero que em outro momento oportuno eu faça, mas eu gostaria de ressaltar que no momento das entrevistas foi conversado com eles, eu pude passar um pouco do meu conhecimento para esses colaboradores. Espero ter respondido a pergunta. Respondeu sim, eu acho que é fundamental a questão da educação e saúde, porque a gente dá uma devolutiva, né, para essa população. A gente não entra, faz a pesquisa, vai embora, encontra os problemas e fala tchau, gente, agora a gente está indo, né? Eu acho que nosso papel social é apresentar possíveis maneiras desses problemas serem resolvidos, né? Então, assim, te parabenizo e sugiro que você continue, outro aluno continue, quando for possível, esse processo de educação em saúde, que é fundamental.
fundamental. Para você ver, profissionais da saúde que não têm noção da sua responsabilidade, do seu papel em relação a esse tipo de conhecimento. Eu acho que isso seria fundamental. A Carla está falando alguma coisa que eu não consegui ler no chat, que apareceu bem rápido. Mas, assim, eu deixo aqui assim, essa contribuição para o grupo de pesquisa, né? E que vocês continuem com essa parte de educação e saúde, que é o que falta na nossa sociedade. Temos outros trabalhos já em curso, já nesse mesmo ambiente. Maravilhoso. Parabéns a vocês. Não sei se o professor Wendel quer falar. Oi, professora. Então eu vou ser bem breve. Eu queria, na verdade, esclarecer uma dúvida, com a Mayara. Acho que nos resultados ela listou 52% dos pacientes, dos entrevistados no estudo, representando 6%, apresentaram distúrbios de depressão e 25% destes apresentaram depressão associada à ansiedade. A dúvida frente ao título propriamente, né, da temática, caracterização dos diagnósticos psiquiátricos. Os diagnósticos encontrados, então, eles caminharam entre depressão e ansiedade de maneira restrita, é isso? São 52 usuários, dos 867 usuários indígenas, 52 têm diagnóstico diagnósticos de adoecimento mental, que corrobora 6% dessa população. Em relação a... Pode falar a segunda pergunta? Se os diagnósticos, eles caminharam entre depressão e ansiedade, né? Desses 25% que você listou. Foi, assim, nós separamos também, tipo, só depressão, só ansiedade, múltiplos diagnósticos, por exemplo, transtorno bipolar, esquizofrenia, alguns diagnósticos assim. Mas o que a gente chamou mais atenção em questão relacionada aos resultados foi os dois concomitantemente, depressão e ansiedade. Esse diagnóstico engessado que nós vimos, inclusive, em muitas literaturas também. Tá. A dúvida maior era essa, né? Então, eu gostaria de parabenizar pelo trabalho. Propriamente, pelo carinho que eu sei que você tem por fazer parte, né? E o cuidado, né? O cuidado que acaba... Que esse cuidado... perpassando por você e cada um de nós acaba tendo um pouco dessa responsabilidade para tentar manter, né, e cada vez mais fortalecer a cultura, tá, dos povos. Com relação ao segundo estudo apresentado de Wellington, tá, eu pessoalmente sou suspeito a falar, sou fã, muito fã. É desses alunos que o Instituto, que o campus tem, assim, que a gente está na primeira fila lá, torcendo pelo sucesso absoluto, sempre, tá? Eu fiquei só curioso, na verdade, eu fiz uma menção aqui. Nos resultados, salvo engano, dos 4 itens que ele pontuou, 3 desses itens eram relacionados ao curso de medicina, né? Então, isso novamente traz tanto essa abordagem que o Wellington fez, quanto a abordagem anterior que o Ellison fez. Ela traz a importância da realização desse estudo, né? Não só para o campus, não só... Mas, enfim, para a enfermagem, né? Então, acho que dos 4 resultados que ele trouxe para corroborar a fala dele, 3 estavam relacionados restritivamente com a medicina.
Então, isso mostra a importância do estudo que está sendo desenvolvido por eles. E parabéns, tá? Muito sucesso a vocês e ao grupo, tá? Ninguém faz nada sozinho. E é isso. Por fim, o estudo da Heloísa, tá? Heloísa, não se preocupe, isso faz parte, tá, dos adventos da tecnologia, tá? Qual o professor que ainda não passou um perrengue nessa pandemia com tecnologia? Eu gostaria de parabenizar, tá, o estudo, e muito, muito, muito necessário essa fala que você fez agora, tá, como diz o Matuto, de maneira derradeira, onde a professora Carla pediu um pouco da sua inserção, da sua observação sobre aquilo que você encontrou, né, em campo. Infelizmente, ainda é uma coisa que está em evolução, que está em trâmite. Toda essa mudança de foco, essa mudança de percepção da figura do médico, enfim. Infelizmente, a equipe multiprofissional ainda não é tão multi assim, né? A gente que já viu na prática, na assistência, vê os perrengues que passa junto com a equipe multi. E muito, muito, muito importante é essa menção que a professora fez de forma a finalizar com relação à devolutiva do seu estudo, tá? Então, isso é não só do seu propriamente, mas principalmente daqueles estudos que envolvem tanto a população, quanto o serviço, quanto os profissionais, né? Quanto melhor a gente conseguir, né, devolver esse resultado para aquele serviço, para aquele profissional, maior vai ser o efeito dele, né? Porque veja que é muito conveniente para mim só chegar lá, coletar aquilo que eu quero, que eu desejo, e a minha preocupação é zero com relação à melhoria daquela condição, daquele quadro, enfim. Então, é muito importante você trazer de volta esses resultados que você vem encontrando e, sim, fazer toda essa abordagem que você acabou expressando também o desejo de fazer com relação à educação e saúde, tá? Então, parabéns, a cada apresentação que passa, eu me sinto mais orgulhoso de fazer parte do Campus Pesqueira. Obrigada, professor. Obrigada a todos. Ok, pessoal. Então, por fim, vamos para a apresentação da Samira, com a atuação de projeto de pesquisa em formato remoto, e depois dela, da Aline, utilizando rede social enquanto estratégia de educação em saúde e cuidado para a saúde integral em tempos de pandemia. Samira, pode iniciar, fica à vontade. Boa tarde, deixa eu ver se aqui posicionar a câmera. Vocês estão me vendo direitinho? Sim. Estão me ouvindo também? Sim. Eu vou tentar aqui se vai dar certo, porque o meu computador estava com o mesmo problema do que da participante anterior, de compartilhar, tá? Se eu não conseguir, eu vou pedir ajuda dos meus... Ok, já está aparecendo. Eu vou deixar assim, porque eu não, se eu for colocar para apresentar em tela cheia, vai ficar travando, não vai querer ir de jeito nenhum. Ok, fica à vontade. Bem, me apresentar um pouquinho. Meu nome é Samira, eu sou estudante do curso técnico em enfermagem do IFPE Campus Belo Jardim, e já fui aluna extensionista do projeto Doença Renal Crônica, Conhecer para Prevenir, e atualmente, com o convite da orientadora desculpa, Angélica de Godoy, estou no projeto de pesquisa intitulado como
prevenção da doença renal crônica em hipertensos diabéticos. Bem, e hoje vim apresentar para vocês o nosso trabalho, que tem como o título Atuação de Projeto de Pesquisa em Formato Remoto, um relato de experiência, composto por Ana Carla, Jean Marcos, Maria Lucrécia, Angélica de Godoy, Jaciele, Judicléia e eu, como vocês podem ver. Bem, nossa introdução. Como vocês poderão, né, sentir, todos nós, no final do ano de 2019, entrou essa presença do vírus, né, do Covid-19, que ocasionou esse isolamento social, em que as nações, todas as nações, foram orientadas a fechar os comércios, shoppings e principalmente também as escolas, tanto de ensino superior como médio, fundamental, tanto sendo pública como privada também. Por isso, se adotou, né, o método de que já havia, que já estava aí no meio, que é o EAD. Então, o nosso objetivo mesmo do projeto é apresentar a experiência da realização de iniciação científica aplicada em formato remoto. Método é um relato de experiência, né, do formato descritivo, realizado por estudantes de enfermagem do IFPE Campus Belo Jardim. Resultados de discussão. Bem, as atividades de forma remota por causa da pandemia fez com que fosse utilizado, né, as plataformas Google Meet, WhatsApp, Google Classroom e Forms, principalmente para mesmo a questão do nosso projeto, né? Que toda hora, todo momento a gente tinha que estar usando essas ferramentas, muitas vezes tendo que aprender, né? Até hoje também eu acho que temos que estar aprendendo, porque sempre está atualizando e sempre inovando. Então, essas ferramentas resultou em uma... muito importante para a gente mesmo. E também, os alunos, nós, né, fomos incentivados a participar mesmo de eventos do quais são congressos, seminários, estudos mesmo relacionados à temática, que é a doença renal crônica, e também... como resultados, tivemos vários trabalhos científicos publicados e alguns estão sendo ainda produzidos, como o nosso capítulo de livro também, que vai abordar a nossa conclusão do projeto. E como vocês podem ver, a conclusão que traz como sendo as ferramentas, né, como cruciais para a nossa vida, para o projeto principalmente também, porque sempre, em todo momento, a gente usou o Google Drive, principalmente para a elaboração dos nossos projetos mesmo, dos nossos trabalhos científicos. Porque, não sei se vocês utilizam bastante também, mas principalmente no projeto, a gente utilizava para todo mundo editar os trabalhos em equipe, para não ficar aquela coisa só do Word e sendo que tem que compartilhar, tem que voltar. Então, aquele momento é o momento que todo mundo estava reunido, todo mundo estava presente e conseguia elaborar e juntar as ideias. Também foi utilizada, né, como ferramenta o Google Meet, que inclusive estamos usando agora, como ferramenta de muito, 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 muito assim... utilizável e que a todo momento a gente fazia reuniões para se reunir, debater sobre as questões do projeto mesmo em si, de como seriam os novos passos que o projeto teria que dar. E também reuniões mesmo entre nós, integrantes da pesquisa mesmo, quando tínhamos dúvidas e precisávamos ajudar um ao outro. Também foi fundamental a do WhatsApp, né, como ferramenta para tirar dúvidas que são bem mais, assim, simultâneas, né, que rotineiras, vamos dizer assim, do cotidiano. E também, crucial, essa ferramenta foi o Google Forms,
foi onde elaboramos, como forma da nossa pesquisa mesmo, principalmente porque não podíamos ter o contato com o público, então criamos perguntas que teriam que ser respondidas pelo aquele público-alvo do nosso projeto, que foi hipertensos diabéticos, tanto da escola pública, quanto também da instituição de longa permanência. E, por fim, né, a interação desse público foi muito importante. E, assim, a gente pensou que não iria atingir esse público, porque se trataria de algo novo, que a gente nunca tinha passado. Então, a gente pensou que seria uma coisa de... não atingiria um nível alto. E isso foi surpreendente para a gente, como estudantes e pesquisadores, que surpreendeu, porque participaram ativamente no nosso projeto, utilizando essas ferramentas mesmo, e surpreendeu bastante. Bem, deixa eu ver se eu consigo mostrar a vocês uns momentos do projeto. Esse daí é um logo que foi criado pelas pesquisadoras do projeto anterior, porque esse projeto da gente, agora, é um projeto que já tinha sido compartilhado por outras alunas. Então, a gente está dando continuidade a esse projeto. Então, está aí uma foto demonstrando um momento que foi o do ano 2019, que ainda estava no presencial, e foi no Dia Mundial do Rim. Está aí uma foto com nossos orientadores também. E agora com a nossa nova equipe, né? E, inclusive, estou nela. Esse foi um dos momentos ainda presenciais que pudemos ter contato com um dos públicos-alvos que tivemos, tá? Todos os equipamentos, todas as precauções possíveis. Nosso momento de coleta de dados. Samira, faltam 2 minutos, certo? Já acabando. E também, para demonstrar a vocês um pouquinho da nossa reunião, que sempre no final a gente tentava, né, falar alguma coisa, tirar um print também, e é isso. Ok, Samira, obrigada. Então, vamos para a próxima, da Aline. Oh, desculpe, você ainda ia falar, Samira? E assim, comentar só sobre uma frase de... Oh, pois pode comentar, ainda tem 1 minuto e meio. Tá, é rapidinho. Só para complementar mesmo, da Semana da Enfermagem, inclusive, né? A enfermagem é uma arte, e para realizá-la como arte, requer uma devoção tão exclusiva, um preparo tão rigoroso, quanto a obra de qualquer pintor ou escultor. Pois o que é tratar de uma tela morta ou do frio, mármore, comparado ao tratar do corpo vivo, o templo do Espírito de Deus. É uma das artes, pode-se dizer, a mais bela das artes. Obrigada. Obrigada, desculpa. Aline, na sequência, pode iniciar. Boa tarde a todos e a todas. A Aline, que estudou comigo, ela vai apresentar, porque eu utilizo o celular. Ok. Pois bem, boa tarde a todos. Meu nome é Aline Feliciano Salles, eu sou do Campus Pesqueira, e o título do nosso trabalho é Utilizando Rede Social enquanto Estratégia de Educação em Saúde e Cuidado para a Saúde Integral em Tempos de Pandemia. O grupo é composto por mim, Aline, Ana Beatriz, Andressa, Diego, Eduarda, Erickson, Esperança
e o nosso professor e orientador, Robert Van. Basicamente, eu vou iniciar falando sobre um pouquinho do que aconteceu, até a gente chegar no estado de saúde que a gente está, de saúde pública que a gente está. Basicamente, o primeiro caso surgido de COVID, ele foi detectado em dezembro de 2019, em Wuhan, na China. Meses após, acabou surgindo outros variados casos de COVID em fevereiro de 2020. E até hoje, foi evoluindo até a gente chegar nos dias de hoje, onde em maio de 2021, estamos, de forma individual, o Brasil, com uma quantitativa de pessoas falecidas de mais de 440 mil pessoas. Juntamente a esse fator, nós temos uma relativa, um relativo colapso do sistema de saúde pública. Justaposto a isso, nós temos uma infodemia, que é basicamente a proliferação de informações inverídicas perante as redes sociais, que as mais comumente encontradas em relação a essa questão da disseminação incorreta e sem dados científicos, é o WhatsApp, Instagram, Facebook e Twitter, que geralmente são os mais frequentes que a gente encontra. Essa disseminação, ela causa justamente prejuízos à comunidade, por conta que, em sua grande maioria, são disseminações a respeito de automedicação, dentre outros fatores, que levam essas pessoas, esses indivíduos, a irem até os hospitais que já estão em filas e filas de colapsado. Não tem como a gente negar que as fake news, elas impactam diretamente no convívio e realmente na vida das pessoas, visto que muitas vezes esse impacto vem de forma física e outras vezes de forma mental. Visualizando isso, o Ministério da Saúde criou há algum tempo atrás um projeto que é um ano sem fake news na questão da pandemia e na saúde, disponibilizando uma numeração de WhatsApp, que é o final da minha apresentação, eu vou disponibilizar no chat, para que sejam enviados pelas pessoas, pelos populares, mensagens, vídeos, fotos de coisas que estão sendo disseminadas nas redes sociais, sejam eles tratamentos, sejam eles questões ligadas à COVID em si, receitas mágicas, para que elas sejam apuradas e concretizadas se são verdadeiras, ou se são falsas. E quando você entra em contato com essa numeração, você é redirecionado para um site e nele está constado uma lista de outras e outras novidades e outras notícias que foram apuradas como verdadeiro ou fake. Então é isso. Dessa forma a gente prestou atenção e percebemos que a gente vive num meio globalizado. Então a gente quis diretamente tocar na raiz do problema, que é a própria comunicação, os próprios meios de mídia. Então, decidimos criar uma educação em saúde que usasse a tecnologia como base para levar de forma clara e objetiva informações sucintas, informações tendo como base questões científicas realmente para melhorar a vida da população. Pode passar, Aline. Os objetivos principais foi, de fato, proporcionar para a população uma informação mais clara, objetiva e com dados baseados justamente em questões científicas, respaldados por questões científicas, para que a gente tenha essa conexão. Por intermédio da rede social Instagram, a gente vai criar essa página, já está criada no caso, para ter essa conexão maior com a população e poder tirar dúvidas, auxiliar a população a realmente conhecer e reconhecer o porquê de certas notícias não terem que ser passadas para frente, não terem que ser enviadas em grupos de WhatsApp ou outros meios de comunicação. Pode passar, Aline. Na metodologia, toda a construção desse trabalho, desse projeto da gente, foi feito em várias reuniões via Google Meet, na disciplina de Programa Tutorial 2, e nós fazemos parte do segundo módulo do curso de bacharelado em enfermagem do campus Pesqueira. A gente veio formular essa ideia
uma construção de um relato de experiência com documentação realmente e registros das nossas experiências dentro da questão da disciplina e também em relação ao conhecimento da doença em si, do COVID em si, e dos malefícios que isso sucessivamente ele causa. Basicamente, a gente levou em constância essa criação da logomarca da nossa página, que teve como planejamento, teve em comum planejamentos a respeito dos assuntos que foram baseados e abordados sobre a ótica das bases de dados, das pesquisas bibliográficas, bem como a criação da página em si, que nós temos e denominamos ela de CSI, CSI 21, que significa Cuidados para uma Saúde Integral 2021. Pode passar, Aline. Os resultados e discussões. O sentimento que foi comumente da gente foi justamente esse fortalecimento da grupalidade entre todos nós que somos discentes, além do próprio aprendizado a respeito dessas questões dos aspectos clínicos e epidemiológicos da doença. Não esquecendo da parte fundamental, que é o planejamento e a organização de todas as ações que vão ser colocadas em prática para justamente desmistificar essas fake news, para realmente levar conhecimento para a população de forma mais clara, levando conscientização e, principalmente, levando transparência para essa comunidade. Pode passar ali. As conclusões e contribuições. A gente sabe que a pandemia e todos os eventos que se sequenciaram, né, serviram como válvulas de propulsão para o fenômeno que a gente tem hoje, que é essa hiperconectividade. Hoje, grande parte dessa população tem acesso à internet, tem acesso a informações, só que muitas vezes chega de forma incorreta, de forma errônea e sem fundamentos científicos. O que a gente vem trazer é essa proposta. Fundamento científico, respaldado realmente, para auxiliar essas pessoas a entenderem o porquê de cada situação e, consequentemente, não se enveredarem por questões inverídicas, por postagens inverídicas, para não ser aumentado essa questão dos efeitos negativos provenientes do uso dessa mal informação. E muitos dos nossos desafios enquanto discentes é justamente levar essa informação da forma mais clara, mas o respaldamento em relação à literatura, bem como a rede social, né, Instagram, ela vem nos conduzir, nos mobilizar a levar de forma sucinta, de forma clara, e realmente nos engajar na luta para colocar em prática essa ação em saúde, essa educação em saúde, para a informação. E fato que não aconteceria se a gente não tivesse tido o apoio, assim, do IFPE, das bases, das pesquisas. Tá certo, Aline. Ok. E é isso. Se a gente não tivesse tido esse apoio, ficaria com certeza difícil de estimular e contribuir para esse melhor conhecimento da população e, consequentemente, a informação correta, com segurança. Terminei. Pode passar para as referências. Essas foram as referências que a gente utilizou. Pode parar a apresentação, Aline. Ok, Alines, né? Aline, obrigada. Então, já finalizamos, né, todas as apresentações. Na sequência, professora Carla e professor Wendel, à vontade para os comentários, sugestões, perguntas. Bom, finalizando uma tarde muito produtiva, né, pessoal? Queria agradecer a todos, agradecer a oportunidade, parabenizar, né, a Aline e ao grupo da Aline. Eu só estou com o nome da Aline, mas quem apresentou foi? Outra Aline. Outra Aline, gente, olha isso. E a Samira também, parabéns. Temas muito pertinentes, né, de vocês, porque trazem para a gente um pouco do sentimento também dentro dessa realidade que está todo mundo vivendo, né? E eu queria ser breve, a gente já, né, estourou o tempo, porque
falamos para caramba, mas eu acho que foi válido, a tarde foi maravilhosa. Eu queria perguntar para a Samira, assim, qual foi realmente o sentimento de vocês, porque está todo mundo passando por isso, né, de estar trabalhando remoto, e essa coisa da pesquisa, né, em ambiente remoto, online, é algo que mudou um paradigma, né, nosso de trabalho. Eu acredito que muito do que se vai produzir daqui para frente vai ser nessa lógica, né? Claro que nós, que somos da saúde, não temos como manter uma condição de um ambiente de aprendizado só em EAD, né? Nem acho que é válido para nós. Até nós, como professores, sentimos falta, e vocês como alunos, eu acredito, de estar perto do vínculo, né? Do que a gente constrói em sala de aula. Mas a gente também tem que valorizar alguns ganhos, né, nesse momento de pandemia, no sentido de aprendizado mesmo, usar as tecnologias, e como foi, e aproveitar o que a gente aprendeu de bom para daqui para frente, né? Nem sempre os grupos de pesquisa podem estar presencialmente reunidos, etc. E muitas coisas a gente consegue fazer online, à distância. Então, queria que você falasse um pouquinho do sentimento de vocês a respeito disso. No começo foi um pouquinho apavorante, né? Um pouquinho, assim, pensar que a gente poderia estar ali no presencial, vivenciando, né, aquele momento ali bem, bem íntimo mesmo, com todos os participantes da pesquisa, e também vivenciando com nossos orientadores. Mas também foi uma experiência muito, muito inovadora. Porque, assim, eu já venho do projeto de extensão e na metade dele foi tudo remoto também. Então, foi bem chocante para mim. E já no projeto de pesquisa, então, eu já vim um pouco com a bagagem, sabe? Desse período remoto. Então, não foi muito afetante para mim. Eu creio que foi mais para os meus companheiros mesmo, pesquisadores. E, só que, assim, como a Sarah falou aí, tudo é um ganho, sabe? A gente acabou perdendo um pouco desse contato, né? Por esse lado desse contato, mas em outro, o nosso sentimento foi muito, assim, gratificante, porque tivemos mais tempo também para focar em trabalhos mesmo científicos e produzir trabalhos científicos. Então, isso foi uma coisa que acho que aprimorou bastante para a gente mesmo. E é só gratidão, gratidão de estar no projeto de pesquisa, gratidão de participar, principalmente de eventos como esse, assim, e ser, né, aprovados e ter uma visão e poder mostrar também o que é o projeto, o que ele é capaz, e é isso, é gratidão. Samira, eu sugiro que vocês façam um passo a passo, construam, tentem publicar, mesmo que seja numa revista local, né, do passo a passo de como tem sido a produção de vocês, o que vocês têm conseguido produzir, o que vocês têm usado. Eu fiquei com esse gostinho, né, de querer saber mais e tudo, porque isso é pertinente para todo mundo, entendeu? É importante ter o tema para todo mundo. E não só isso, né, uma visão até qualitativa da coisa, de como vocês se sentiram desafiados, se deu certo, se foi ruim, né? Isso tudo também é importante para a gente. Então, fica aqui minha sugestão para vocês, e mais uma vez, parabéns pela iniciativa, por estar aqui, por ter encarado esse desafio, terem tido sucesso, tá? Ah, a professora está falando aqui, né, que vocês vão divulgar isso, os resultados, no capítulo de um livro. Parabéns, parabéns para vocês. Parabéns à professora orientadora. Trabalho muito, muito, muito interessante, pertinente para todo mundo. Alguém quer mais perguntar para a Aline ou falar alguma coisa? Aline não, Samira. Eu ainda tenho a Aline para falar alguma coisinha também. Bom, Samira, obrigada. Mais uma vez, parabéns, professora Angélica. Foi muito bom. Parabéns a todo o grupo de vocês, tá? E Aline, agora, e todo o seu grupo, queria parabenizar pelo trabalho de vocês, a professora Robervan,
porque uma iniciativa maravilhosa falar de fake news, né? Eu tive um trabalho de um aluno que nem era da saúde, mas era educador, professor, e ele chegou a publicar um livro sobre isso, sobre fake news, né? E a gente que é da saúde, a gente não pode permitir com que essas questões continuem se propagando, né? Quem nunca recebeu nesse período de uma tia, né? De uma tia-avó, de uma mãe, alguma informação, alguma receita milagrosa de Covid, né? Pelos grupos da família e etc. Então, assim, nós, como profissionais da saúde, temos o dever de educar em saúde, né? De educar as pessoas. Então, quero parabenizar, achei maravilhoso. Quero saber detalhes. Quero seguir a página também. E aí, queria que vocês falassem um pouquinho de como está sendo realizar isso, esse tipo de trabalho, mesmo à distância, que vocês reinventaram também, né? No meio dessa pandemia, trouxeram questões que são fundamentais, que é o acesso à informação para as pessoas numa rede que é tão utilizada, né? Que atinge milhares de pessoas no Brasil inteiro. Então, eu queria que vocês falassem também um pouquinho. Professora, uma das coisas assim que quando a gente iniciou pensando, é assim, que até uma professora em outra palestra, em outro dia, que teve na semana de enfermagem, ela citou, ela disse assim, tudo não precisa ser negativo, você pode usar o negativo e transformar no positivo. Você pode utilizar o próprio mecanismo tecnológico para transformar ele, para fazer com que ele também seja um mecanismo de passar para as pessoas a realidade. Olha, senhora, não é dessa forma, é daquela forma. Como eu falei dessa questão da numeração, para esclarecimento de fake news, eu acabei de receber a resposta, que eu enviei uma fake news para ver. Acabei de receber a resposta e sobre que vão analisar essa fake news. E eu acho que 3 vezes nessa semana, eu esclareci 3 fake news, porque uma senhora acabou postando 3 vezes a mesma fake news, só que só muda só a forma de entregar, só que é a mesma coisa, sabe? E aí eu disse assim, olha, tem que fazer isso aqui. Aí eu enviava o site dizendo que era fake news. Olha, isso aqui é fake news. E tipo assim, para construir esse trabalho não foi difícil, porque é uma coisa que a gente já mexe. Tecnologia já faz parte do nosso convívio. E atrelar isso a uma coisa positiva, que é justamente gerar essa conscientização, gerar esse poder, esse empoderamento nas pessoas, eu acho que é uma coisa bem fundamental. É como o Fábio Braza fala, que é um rapper brasileiro. Ele diz que o conhecimento é empoderamento contra os opressores. Pois bem, eu Isso aí. acredito assim que tudo o que faz você conhecer, se auto-reconhecer, ter ensinamento, torna você não opressor. E também não oprimido. Porque se você conhece, você nunca vai se deixar submeter a outras questões. Você nunca vai se deixar submeter a pesquisas mal feitas, a notícias mal feitas, mal organizadas, a coisas sem respaldo científico, se você conhecer. E se você conhecer também, você nunca vai oprimir ninguém. Porque você, ao invés de oprimir, ao invés de diminuir porque a pessoa não sabe, você vai ensinar ela. E é justamente isso. Sobre isso, a gente tem que utilizar os mecanismos que a gente tem para proliferação da coisa legal, da coisa positiva. Porque tudo, não há como uma coisa positiva que foi criada para uma coisa tão massa virar, assim, só disseminador de coisa ruim. Como se a internet tipo, se resumisse a isso. Mas é uma coisa que vai bem além, sabe? E para nós o sentimento é de extrema gratidão. A gente conversa com o Robert Mann, que foi um quebra-cabeça danado, mas, assim, a construção em si foi bem cheia de aprendizado. A levar também essa questão da logomarca. É tudo cheio de significado. A lâmpada, a cobra, a gente foi vendo as colorações e quebra-cabeça, mas, assim, tudo valeu a pena. Porque se a gente Maravilhoso. puder contagiar uma pessoa só, a gente vai estar cumprindo o nosso papel. Enquanto pessoa, no caso agora eu sou docente, e enquanto futura enfermeira, porque eu vou contagiar outras muitas pessoas com tudo que eu vou aprender durante esse percurso.
Pois bem, é isso. É como falaram bem no início das apresentações. Nós somos a resistência. A resistência em meio a tudo que a gente está vivendo. A resistência em meio a tudo. Absolutamente tudo. E tem outra frase que, assim, eu acho que é para cada pessoa, tipo assim, refletir, que é de César MC, que ele fala assim: Jesus, o mundo prega o seu oposto e ainda dizem amém. O Deus que eu conheço nunca deu risada das frases de ódio dos homens de bem. E isso é pra gente refletir. É caráter, é questão ética nossa, quanto tudo que tá acontecendo. E, assim, refletir muito. Porque todos os nossos atos têm consequências. Nada fica sem reação. Nada fica sem reação. Tudo, tudo, tudo é ciclo. Tudo volta pra gente. E a informação é isso. Você coloca ela ali e ela, em algum momento, ela volta pra você. A informação, ela precisa ser transformada, precisa ser categorizada de uma forma que leva realmente conforto para as pessoas, de verdade. Que é o que, infelizmente, falta, né? Em muitas questões do nosso dia a dia. Falta transparência. Transparência para realmente expor a verdade, realmente expor algo que é cientificamente comprovado. É isso aí, Aline. Você me emocionou muito com a tua fala, mas você falou tudo. É, fico feliz que vocês tenham feito isso com o coração. Parabéns a você, ao professor Robervan, a todos os alunos envolvidos no projeto. Tá lindo de se ver. Quero o endereço da página para seguir e divulgar. Tá? Parabéns, porque ser profissional da saúde é ser isso, né? Ser enfermeiro é propagar. Propagar o bem, propagar a verdade, né? O cuidar das pessoas de uma forma geral. Parabéns a vocês por essa iniciativa, tá? Muito feliz com os trabalhos. Professor Wendel, pode ficar à vontade. Agradeço mais uma vez o pessoal. Foi uma tarde maravilhosa e até breve. Professora, obrigado. Então, acho que o primeiro foi o de Samira, né? Parabéns, Samira, parabéns ao grupo. Eu achei muito interessante o quanto nós somos adaptáveis, né? Veja que a Samira, o grupo, a professora, reuniu a conjuntura em que nós sobrevivemos hoje e trabalharam em cima disso, né? Deram o olhar para aquelas características que talvez se fossem até então consideradas restritivamente presenciais. Então, eu achei bem humano, né, essa interação virtual do trabalho da Samira e do grupo, de forma geral. Então, parabéns de verdade, Samira. Alines, eu já segui até a página, tá? Aline Feliciano, eu vou até dar uma sugestão. Você tem uma dicção, um poder de apreensão, de prender a atenção impressionante, tá? Parabéns de verdade. Fica com uma sugestão que talvez você ou mais alguns integrantes do grupo, né? Aqueles que sejam mais afeiçoados com essa, eu não sou tanto, por exemplo, com a mídia social, mas aqueles que tenham essa interação facilitada, que façam esses esclarecimentos, por exemplo, das fake news, em um vídeo pequeno, nos stories, enfim. Parabéns de verdade. Tá? Assim como a professora Carla, eu fiquei boquiaberto com a sua expressividade. Se não me engano, você ainda está nos passos iniciais do curso e já tem toda essa bagagem, tá? Então, acho que é isso. Eu fiquei muito, muito satisfeito, muito
animado, muito contente com essa tarde, com todos os trabalhos que foram apresentados aqui. De fato, a gente vai, quer queira, quer não, é algo involuntário que a gente não pode segurar, mas a gente vai ficando mais velho, né? E a gente vai vendo como a pesquisa vai evoluindo, né? Eu mesmo fui passando um filme aqui, dia e remotamente, quando eu fui graduando, e da forma mais brusca, mais grotesca das pesquisas que nós fazíamos. Então, eu gostaria de parabenizar a todos, tá, pelo trabalho desenvolvido, pelo esforço empreendido. E é isso, agradecer a participação, tá, parabenizar de forma contundente a comissão, os professores envolvidos, a professora Ana Luísa, enfim. E é isso, desejar o mais breve possível nosso retorno. Eu, particularmente, não aguento mais. Então, gente, queria agradecer a presença de todos, agradecer as apresentações, os convidados, as professoras que também estavam aqui conosco. Foi uma tarde muito prazerosa e de muito aprendizado. Todos nós aprendemos, né? Tanto alunos quanto professores. Então, vou encerrando